jogos, eu sinto assim, sabe? Aham. Já joguei muito, mano, muito. E aí você vai investir no Valorant? Vou, Valorant, Free Fire, essa é a meta. Rapaziada, tretando pra caramba ali, meu. É... A gente tem que entrar. Onde você tá? Você tá aqui com a gente? Eu morri. Você morreu? Ainda bem que você não viu o que aconteceu. Nossa!